E aí, gata, rola ou não rola um lance entre nós? Claro que rola. Agacha que eu te empurro. Essa piada foi emblemática em minha vida. Nela, a menina que mais amei na minha vida me desdenhou. Isso foi no ano de 2012. De antemão, quero dizer que sou um ex-gordo, amargurado. Talvez pelo fato de ter sido desdenhado desde a minha infância. Deixa eu me apresentar. Meu nome é Gil Barone, 38 anos, publicitário por formação e dançarino de coração. Até os meus 36 anos sempre fui gordo, algo em torno de 154 quilos e um corpo com altura de 1,75m. Eu te dei uma rosa. Mas sabe, ser gordo nunca me causou afetação. Também não me limitou em momento algum na minha vida. As pessoas sim me limitaram, enterraram muitos sonhos meus. Na década de 80 eu fui super fã da Xuxa e acalentava o sonho de um dia ser Paquito. Como fui fã dos Paquitos, a música que mais amava era Paquidense. Liguinho, se você puder, ouça um trecho dessa música, Paquidense. Eu adoro, olha só. Eu adorava. Sabia todos os passos. E cantava muito bem, por sinal. Porém, o meu peso. Se você não sabe dançar, chega mais perto, eu quero te ensinar. O meu peso não permitia que eu alcançasse voos maiores. Ai, Diguinho. Consegui marcar um teste para ser Paquito em 1989. Tinha que mandar fotos, mas mandei apenas dos meus olhos, que são azuis, inigualáveis. O teste era com a durona diretora Marlene Matos. Quando cheguei, ela me olhou estupefata e soltou: chama o Ibama, porra! O que essa baleia tá fazendo aqui? A enfrentei, Diguinho, e disse: vou te provar que posso ser um Paquito, sua marginal. Dinho, aquela mulher me deu uma surra. Diguinho, aquela mulher me deu uma surra nos bastidores. Jamais vou me esquecer. Não me intimidei, levantei-me e comecei a fazer passinhos. Foi aí que a Xuxa adentrou as dependências do estúdio e perguntou se estavam adestrando uma mota. Saí de lá arrasado, mas jamais derrotado. Uma companhia americana de teatro trouxe o musical Poderoso Chefão. Consegui mais um teste. Passei na audição, foi muito legal. Porém, no teste para o papel, um diretor falou impiedosamente: você é um bosta, um tetudo. O único papel que temos para você é o de uma pizza que canta uma canção italiana. Eu não sabia o que falar, tremia muito. E num ato impensado, acabei fazendo uma menina de refém com uma faca que encontrei no local. Ameacei matá-la se não ganhasse o papel. Recobrei a consciência e vi a merda que estava fazendo. A soltei, mas não teve jeito. Fui linchado. Apanhei tanto que até emagreci. Fiz cocô na calça de tantos chutes que me desferiram. Fora as brincadeiras habituais com gordos, apelidos infames: Bujão, Madimbu, Corpo Celeste, Cintura de Ovo, Almôndega, Lona de Circo, Bigorna, Jumbão, Bucho. Apelidos que parecem ser inofensivos, mas no fundo, Diguinho, eles machucam muito quando entram no ouvido de um gordo. Até no puteiro fui discriminado. A prostituta disse que não faria nada comigo porque não tinha seguro de vida.
as mulheres acabaram comigo. Depois de outras centenas de episódios, resolvi emagrecer. Fiz a cirurgia do estômago, fiquei um cara muito bonito. Comecei a chamar a atenção das mais belas mulheres. Até mesmo daquelas que me desprezaram, que foram muitas. Muitas mesmo, digo. Demais até. Ai, meu Deus. Puta que pariu. Meu alvo passou a ser elas. Muito sedutor, eu prometia mundos e fundos, tudo para levá-las para a cama. E assim acontecia muitas vezes. Eu fazia o seguinte: fazia o ato sexual com elas, demonstrava estar apaixonado e no final dizia: amor, preciso dizer uma coisa. A mulher, cheia de expectativa, pensava que era um pedido de namoro. Aí eu tirava notas de 100 reais da carteira e dizia: quero lhe agradecer por ser minha prostituta nesta noite. Foi apenas isso. Usei você como um depósito de esperma e não quero mais te ver na minha frente. Pegue a grana e faça bom proveito. Todas ficaram malucas, doentes, algumas até mais apaixonadas. Algumas mulheres eram casadas. Vejo o que eu fazia com elas, seduzia com conversa. E depois de algum tempo, sem aguentar meu poder de sedução, elas marcavam comigo em hotéis, motéis e drive-ins. Eu chegava primeiro no local e escondia dezenas de câmeras. Depois do ato, eu mandava as imagens para os maridos delas. Inclusive, no final do vídeo, eu aparecia e agradecia o corno pelo rango. Ainda passava a mão na barriga e dizia: Acabei com vários casamentos. Me sinto vingado. Tem sido maravilhoso. Eu até diria, Diguinho, delicioso. Tornei-me vingativo com as mulheres. Agora estou atacando em outras áreas. Meus negócios vão bem e posso me dar o luxo de ficar maquinando planos contra todas. No mais, estou comendo todas. Vocês pensam que eu estou exagerando? É exagero da minha parte? Gostaria de uma luz para minha história. Gil Baroni. Olha aí, Mike, a Gil Baroni, né? Um ex-gordo frustrado, né? Um ex-gordo. Aliás, você pode mandar sua opinião agora pelo 95982-2816, opinião em áudio, tá? 95982-2816, ou em texto mesmo, né? Não tem problema. Muito errado o que ele fez. Esse gordo não merece Hard Woman de fundo, Diguinho. Uma pizza que canta uma canção italiana, Corpo Celeste. Tá muito da hora, o Alex Borges, né? Louco Bate, história de autobiografia do Diguinho. O Alex chama o Ibama, levou uma surra da Marlene Matos. Coisa grotesca. Esse cara tem que levar uma surra de chinelo. Que gordão maldito. Diguinho, mais uma foto do iPhone 6. Olha, o iPhone 6 tá chegando, hein? Tá bonito, hein? Bonito mesmo. Mano, um bom remédio pra Bia Vagabunda é cerveja gelada. E o desafio do balde de gelo. Ela vai melhorar muito rápido. Ricardo Dama, Diguinho, eu tô rachando aqui no trampo com essa história. O gordinho é muito louco, viu? Tirando a parte de pegar mulher, o resto tudo bate, né? O Kéfer Henrique. Esse gordo, esse aqui eu já li, né? Zulu Cantor revoltado. Vamos aqui, né? 95982-2816. Vamos lá. Que gordo ordinário, Diguinho. Esse gordo Majin Buu tinha que apanhar, Diguinho, tá certo? Vamos aqui a mensagem de áudio que chega pra gente. 38012835. Ih, caramba, Marcos. Tô vendo que vai ter que reiniciar essa bomba aqui, viu? Enquanto a gente faz isso, vamos ligar pro Dr. Linguiça pra saber se o cara tá procedendo bem, né? Não, porque o que ele fez, na minha opinião, Diguinho, foi muito errado. O que fizeram com ele foi muito errado também. Mas crescer pra fazer vingança não presta, porque foi o que o seu Madruga diz, né? A vingança nunca é plena, mata a alma e envenena. Sim, e sem contar que não foram com as mesmas mulheres, foram com outras mulheres. É verdade. Isso é verdade. Muito errado. Olha, tá entrando aqui o negócio do iPhone. Vamos lá. Deixa eu ligar pro Dr. Linguiça, então. Vamos lá. Dr. Sausage. Aqui, vamos lá. Agora, 5:22, né? 5:22. É o show do Diguinho na Tropical FM, tá bom? Vamos lá.
Alô. Doutor Linguiça. Oi, Diguinho. Olha, a história do gordinho aí, né? Ele que foi rejeitado pelas mulheres. Ele tentou ser paquito uma determinada época também. É um ex-gordo e ele emagreceu, ficou um cara bonito, né? E hoje ele tá judiando das mulheres que um dia... Judiando naquelas, né? Jogando dinheiro. Tá filmando, aliás, uma coisa muito covarde. Ele pega as mulheres casadas, filma e manda pro marido. Aí no final ele passa a mão na barriga e faz... Bom, e aí, doutor Linguiça? Não dá pra compactuar com um louco desse, né? Diguinho, antes eu preciso falar um pouco da liberdade do Gil Baroni. Que ele tem a grana, segundo ele, os negócios dele estão indo bem, e tem uma tomada de decisão. Se é questionável ou não é outra história, a gente vai conversar a respeito. Como eu sempre falo, Diguinho, as pessoas, cada vez mais, têm ultrapassado aí o limiar do bom senso, né, cara? E acabam por despertar um comportamento neurótico, possessivo, e eles acabam criando aí um mundo paralelo, né? E nesse mundo paralelo, eu, infelizmente, não posso concordar com o Gil Baroni em alguns aspectos. Eu condeno fortemente, Diguinho. Como assim? No sentido, por quê? Veja bem. Ele foi lá, começou a sair com as mulheres, começou a ofertar dinheiro e falar que elas eram a prostituta, elas eram, né, a prostituta dele no dia. Isso aí tá perfeito, o cara fez certinho mesmo. Ah, peraí, você não pode ofender uma mulher desse jeito. Não, ele devolveu na mesma moeda, foi espetacular, realmente uma estratégia bem legal. Teve até que ele cita que algumas mulheres ficaram apaixonadas por ele. Mas eu o condeno num ponto muito importante, que eu acho que a maioria dos ouvintes, né, vão concordar comigo. Principalmente os homens, ela masculina. Porra, ele foi lá, filmou, né, todo o ato com as mulheres casadas, que outrora o ignoraram, né, o humilharam. Aí ele vai e manda o vídeo só pro marido, cara. Que porra é essa? Tem que pôr no RedTube, no Pornhub. Tem que colocar nesse lugar pra galera toda ver, meu. Sendo que os nossos amigos porteiros não querem ver a bagaça, meu. Colocar em sites pornô, você tá ficando louco? Sim, ele limitou muito o campo dele de vingança, Diguinho. Ele tinha que ampliar, né? A palavra certa aí é amplidão, a capacidade de ampliar mais os horizontes da vingança. Então isso aí foi nota zero pra ele, mas o contexto da história em si tá perfeito, ele foi muito bem. Ele apanhou da Marlene Matos, né, cara? Foi um negócio terrível. Os caras sobrepujaram ele a vida toda. E ele tá certo, hoje tá aproveitando, tá comendo todas. Tirando esse aspecto aí do vídeo, que ele não compartilhou com a galera, ele tem nota mil pra esse cara aí. Esse cara aí é um herói do vídeo pornô, viu, Diguinho? Olha aqui, olha, tem que meter a ripa mesmo. Chifre é que nem anemia, só tem quem não come direito, né? É, o cara diz aqui, o programa... É com o Mike, fica mil vezes melhor, viu, Diguinho? Final do telefone 2860. Obrigado. Diguinho, eu tô ligado no seu programa aqui de Baião, Pará. Forte abraço, viu? Yuri Cabuloso. Obrigado, Yuri Cabuloso. Um abraço pra você. Olha, a gente tá com problema pra baixar, Mike. Aqui eu tenho que limpar algumas mensagens, viu? Já tentou reiniciar o aplicativo? Não, já tentei. Putz. Como faz, aliás, para reiniciar aqui? Não, acho que o ato de fechar e abrir já reinicia, entendeu? Ah, já fechar e abrir? Você fecha e abre, Mike? Ah, direto. Aqui, o aplicativo. É bom, tô apertando aqui. Vamos atender aqui, 3801-2835. É o telefone para você participar aqui do show do Diguinho, dessa história cabulosa desse gordo malandro, né? É um gordo malandro, viu, Mike, na minha opinião. Não, gordo safadão. Só porque se deu mal na infância, digamos assim, quer tratar mal os outros. É covarde ainda. Mas vamos lá, alô, Tropical. Opa, e aí, Diguinho? Quem é? Ô, mano, aqui é o Marcos, velho, de Jandira. Tudo bem, Marcos? Maravilha. Você ouviu a história do gordo que emagreceu e agora tá se vingando das mulheres? Pô, cara, ainda bem que a gente encontra pessoas assim que realmente são inspiradoras. São pessoas realmente assim que dão uma inspiração, não que esteja acima do peso, né? Claro, não que esteja acima do peso, mas, cara, é muito bom a gente encontrar pessoas assim que realmente dão uma inspiração pra gente. Porque existem mulheres que são muito maldosas, cara. Entendi. Quer dizer, não sai com a gente que é gordo, não que esteja acima do peso.
sai. Peraí, peraí. Você tá acima do peso ou não tá? Não, não tô assim, tão acima do peso também, pô. Qual que é a sua altura? Ah, eu tenho 1,68. E sim. Seu peso? 90 quilos. Quanto? 90 quilos. 90? 90 quilos. E 1,68? 87, pronto, cacete. Valeu. Não, você tá uns 20 quilos acima. Tem que contar que a gente, eu concordo com esse cara, sabe por quê? Pô, porque é muito chato, cara, a gente ouvir aquelas piadas de gordo. Fala, sem contar que diz que prostituta só tem dois prazeres, né? Um quando recebe, outro quando sai. Na verdade, então, aí eu me senti meio que vingado, cara. Me senti meio vingado, porque olha, porra, essa que eu vou te contar, viu? Entendi, você já foi muito humilhado pelas mulheres? Porra, até que não, cara, que eu não saio com muitas, né? Vamos combinar aqui, tipo, né? Bom, mas enfim, eu... Não fui muito humilhado não, cara. Eu nunca tive esse problema, não. Você já comeu muita mulher, né? Inclusive duas tá no seu estômago, né? Não. Olha, um grande abraço pra você, viu? Um abraço pra você, mano. Falou, fica valeu. Aí. Ô, Diguinho. Tchau. Oi, Mike. Posso fazer um desabafo aqui? Sim. Eu cansei de ver gordinho com muita mulher bonita por aí. Eu nunca vi um baixinho do meu tamanho com mulher bonita do lado. Então vocês têm mais sorte do que eu, então parem de reclamar. Olha aqui, que isso? Deixa de ser ridículo, mano. Tô falando sério. Tem várias anãs bonitinhas aí que você pode ver. Eu não sou anão. Eu não sei o que eu sou. Eu não sou pequeno demais pra ser eu anão. Eu sei o que você é. Eu sou o quê? Gay. Cala a boca. Olha aqui. Diguinho, sempre o Dr. Linguiça sendo um monstro. Tem que mandar pro X-Videos pra vingança ser nível master, né? Olha só, né? O cara... Falando bobagem, eu chamar as mulheres de prostitutas, esse cara tá louco, viu? Mandar vídeos pro X-Vídeos, precisa internar o Dr. Linguiça. Diguinho aí, lona de circo. Diguinho, esse gordo tem que levar uma surra de gato morto, viu? E o que o gordo magro fez, isso é absolutamente correto. Só errou em não pôr na net, né? O Fábio. Fábio de Santo André. Aqui, Diguinho, eu tô ligado no programa, viu? Obrigado. Ridículo, Diguinho. Ele tá com raiva da mulher, mas na verdade ele ainda não sabe que desmunheca, que é boiola, viu? Queria ser Paquito. Doutor Linguista, é estranho o cara querer ser Paquito, né? Ah, Diguinho, ele, na verdade, ele tem aí uns dotes de dançarina, ele curte a parada, né? Mas você vê que ele deu a volta por cima e não tem nada a ver em ser gay, não. Ele gosta da arte da dança. Entendi. Eu também fui bailarina dos meus 7 até os 11 anos. Poxa, é sério? E por isso sou gay, cara. Não tem nada a ver. Entendi. E outra coisa também que as pessoas não se atentaram é o grau de benevolência que ele impinge aí com a sua atitude e oferecer notas de 100 para as mulheres. E no fundo, viu, Diguinho, as mulheres gostam muito disso. Elas se sentem realizadas, não assumem, mas gostam, falam, poxa, que absurdo. Que esse cara de novo, meu, porque ele é incrível. Você vai ter coragem no show? Sem dúvida nenhuma, Diguinho, estou bastante ansioso. Inclusive estive em teatro, convi o palco, já vi o lugar estratégico que eu vou ficar, quero ficar de cara com o público. Enfim, bastante feliz, cara. Diguinho, Luciano Passo, Diguinho, concordo com o Dr. Linguiça. Tá certinho mesmo, esse cara foi muito humilhado, tá de parabéns, viu? Escreve no Play 4, né? A gente não tá conseguindo ouvir o áudio, viu? Tem aqui também... Eu tentei filmar uma menina, mas ela viu a câmera e me espancou tanto que perdi 6 dentes. Tá certo? Meu, isso é muito covarde. A mulher confia em você, vocês estão lá dando uma bimbada, vai filmar. Isso é a coisa mais covarde que tem, na minha opinião. Tem aqui o Antônio Farias... O Tony Guiça tá certo, Diguinho. Como sempre, uma opinião me faz mudar de ideia, né? O André Alcântara tem que fazer o que esse cara fez mesmo. Sou um ex-gordo e sei o que gordo passa. Hoje sou magro, gostoso e principalmente vingativo. Bom dia, tô indo trabalhar agora. Me desejem boa sorte, boa viagem. A Luiz Ramos. Beijo, Luiz. O Mário Joaquim, no ouvinte, bêbado agora, viu, Diguinho? O gordo tá certo aí, Diguinho. Tem que comer mesmo e depois dizer pro marido, viu? Ainda baixa a moral dela e do cara, o Lucas Rocha, né? Obrigado, viu? Tô revoltado, fica dando razão pro cara. O Alan Santos, o gordo é sensacional. Quando era gordo, ninguém respeitava e pisavam nele. Vai lá, ex-gordão, pau nelas, né? Tá legal, obrigado. O Dr. Linguiça tá falando muita merda, o cara tá errado.
Isso não se faz, Diguinho. Concordo, viu, Mariana? Beijo pra Mariana Dias. Tem aqui o Kéfer Henrique, concordo com o doutor Linguiça. Quer se vingar, faz o serviço direito, né? Esse cara foi muita sacanagem, mas ele foi demais, meu. Se tocou que era gordo, foi lá e emagreceu. E jogou na cara de todo mundo, né? A Cris Freitas. Não, ele não jogou na cara. Ele fez as mulheres traírem seus maridos. O Alex Borges, doutor Linguiça, você era bailarino, ele começou a rir aqui. Você era bailarino, doutor Linguiça? Era sim, Diguinho, bailarino clássico, com muito orgulho. Fiz um grande trabalho, estrelei alguns espetáculos, né, enquanto criança. Mas depois o futebol acabou chamando mais minha atenção. É, e você largou o balé? Larguei, aí fui pro futebol, né, Diguinho? Você é corintiano, doutor Linguiça? É, joguei no Corinthians, foi uma fase de merda, né, mas acabou acontecendo, né, Isso aí. Olha aqui, doutor Linguiça tá certo. Ah, entendo, eu sou corintiano sim, viu, Diguinho, inclusive doente. Olha aqui, esse cara é um escroto, tem o nojo dele, a Luciana, né, e o João Batoque tá absolutamente certo, viu, tem que colocar o Yakisoba de merda, né, e o doutor Linguiça é uma fera, final do telefone 2200. Tem aquele Diguinho, tamo na Bélgica escutando o seu programa. Obrigado, olha aí, ouvinte da Bélgica, viu, Mike? Da Bélgica? É a primeira vez que a gente tem um ouvinte da Bélgica, ou é não? É verdade, é verdade. Depois da cirurgia na barriga, não entendi, viu? Também aqui, Diguinho, esse cara é seu parente, seu bunda de vaca. Cala a boca, não é meu parente, não, seu trouxa. Diguinho, esse gordo tem que levar uma surra, né? O Everaldo, Diguinho, tamo na Bélgica. Ah, mandei dois áudios, passa aí, né? O Everaldo, ele tá na Bélgica, né? Vamos ver aqui, ele mandou um áudio. Esse aqui tá funcionando. Alô, Diguinho, aqui é o Júnior, nós estamos aqui em Bruxelas. E toda noite, todo dia nós escutamos o programa de vocês aqui. E a gente curte bastante a programação de vocês. Quero parabenizar vocês pelo trabalho. E quero que você me inscreva aí na promoção do PlayStation 4. E se eu ganhar, eu quero que vocês mandem aqui para Bruxelas, na Bélgica. Todo dia nós ouvimos aqui a programação de vocês. Um grande abraço e bom trabalho para vocês aí. Tchau, tchau. Obrigado, obrigado. Viu? Bruxelas, na Bélgica. É onde sua mulher nasceu, ó. Cidade Bruxa, Bruxelas. Ai, ai, Diguinho. Doutor Linguiça é nosso rei, viu? Gilmar, da Zona Leste, São Miguel Paulista, né? E elas são burras também, né? Sabia que era o ex-gordinho que elas humilharam no passado e deram pra ele. Devem ser todas loiras, né? Essa é o Anderson de Souza, de Carapicuíba, né? Mano, tá certo, doutor Linguiça. E eu trabalho à noite. Minha mulher tomou uma multa de madrugada na frente do motel. O que você acha, né? O Zé da Cocada. Olha, Zé, foi uma coincidência só, né? Uma coincidência. Diguinho, esse gordo tem que ler, esse aqui eu já li. Pergunta pro Mike de onde ele conhece a... Não entendi, viu? Diguinho, pergunta pro Mike, esse aqui eu já li, né? Obrigado. Também aqui, a Luciana, obrigado, Luciana. Diguinho, odeio o doutor Linguiça, viu? Vou no show só pra socar o nariz dele. Oi, Mike. Não, ele perguntou de onde eu conheço a Axa. Eu trabalhei com ela na minha antiga empresa antes de vir pra cá. Diguinho, essa é uma opinião de gordo complexado e sem vida, viu? Gutenberg de Belo Horizonte. E também aqui, fofinho Diguinho, se ele resolver colocar na net o vídeo, passa o link aí, né? O André que manda essa mensagem pra gente. Doutor Linguiça, obrigado, viu? Nada, Diguinho. Grande abraço aí, bom. E a gente volta amanhã com mais um show do Diguinho aqui na Tropical. Mike! Oi, Diguinho! Valeu, um abraço pra você, tá bom? Abração pra você, tá? Tá, e a gente tá de volta amanhã a partir da 00h15. Aqui na Tropical FM, fazendo o melhor programa da madrugada do rádio FM, tá bom? Um beijo. Vai se ferrar. Um beijo na bochecha. Deixa eu mandar aqui um beijo na bochecha. Isso é ridículo. Ah, desculpa. Nossa senhora, que raiva que me deu agora. Ah, seu grosso, não sai, precisa falar assim. Sai, pode ir embora. Vai. Deixa pro metrô. Deixa eu pegar meu sapatinho vermelho pra sair. Vai pro metrô e não enche meu saco, tá? Tchau, gente. Sampa Crio, mesmo assim. 3 de setembro, quarta-feira. Obrigado, Deus abençoe a todos vocês, viu? Estamos de volta amanhã, na madrugada mais feliz e interativa do rádio. Tropical FM, show do Diguinho.